acabamos de chegar aí, galera. Teve bom rolê? Gostoso demais, fala a verdade, velho. Nossa, curtição demais. Que delícia, isso, cara. Teve uma parte ali que a água tava calminha, né, cara? Deu pra acelerar. Deu pra dar um gás. Ali, né? Oh. Muito bom. Show de bola. Rassei o braço. Olha aí. Tipo a água, mano. Caralho. Tá ardendo, velho. Sal ainda. Nossa, fez bolha, velho. Ô, louco. Não tá inchado? Hã? Não tá inchado, não? Caramba. Uns chegando, outros vazando, né? Ô, falar disso, cadê aquele chadão meu que pegou aqui? O horto tá de raba. Casquei na paiada que você. Você não lembra da piada do meu chadão? Ô, Ed, lembro? Não resolveu, né? Ô, louco. É isso aí, Botelho. Tamo junto. Um abraço aí, um maluco pra porra. Um abraço pro. Galera do Brasil, assisti lá, né? O canal tem gente do norte, do sul, do Brasil, né? Minas Gerais, que é, ué? Pois é, galera, um abração pra vocês. Uma boa tarde, quinta-feira, que dia que é hoje? Dia 21 de julho de 2016. Marcar data do grupo, pode ter certeza. Comédia. Não quero passar que sol aí, ó. Valeu, galera. Até a próxima. É isso aí. Valeu. Vou soltar. É, né? Ó, aqui, galera, ó. Vamos começar a fazer um trampinho na casa desse baixinho que fala mais do que a boca. Gente boa, amigo nosso. Esse aqui é a casa dele. Fala aí, baixinho. Dá um alô aí. Você vai pro YouTube, filho. É mesmo? É, a tua casa vai pro YouTube. Então, peraí, deixa eu arrumar o cabelo. Arruma o cabelinho então. Fala, meu amigo. E aí? Vamos nivelar esse chão aqui ou não vamos? Vamos. Eu tô só nivelando flor ultimamente, esse negócio. Tá bom demais. É bom, melhor pra mim trabalhar depois. Né? Aí, o lugar que a gente paga aí, quem faz o serviço é nós. É, chorão. Você faz o pão? Pensa num homem, num baixinho chorão, olha aí, ó. E aí, baixinho? Quantos anos de América? Pô, não sei não. 20 anos? 18 anos de América? É, essa casa é dele, é tua, né? Já é bom demais. O cara batalhou, conquistou também a casa dele e a gente tá dando uma moral aí pra ajudando ele a reformar. E vamos fazer show da cozinha dele. O primeiro forte você arrumou inteiro? Quase tudo. Primeiro piso tá? Tá quase. Bom, é, cara, graças a Deus, velho. Tô perto da sala, ó. Bom, é. E mexe com instalação, como que chama aquilo lá no Brasil mesmo? É o Chitirock? Chitirock. É o Chitirock, né? Parede de tá usando... gesso. Parede de gesso, tá usando ele novo no Brasil agora, ele faz isso. E é isso aí, galera, vamos mostrar pra vocês um pouquinho já. Ó, você arrancou a porta aqui. A casa ali. Piscininha lá fora. É só filmar, só. Ah, agora é... O negócio é só filmar. Agora... Vai virar um cineasta. Já nem mostra. Vamos começar a jogar o produto, bater. Esse produto diferente, esse aqui tem mais areia, cara, do que eu uso. Mano. A outra marca é bem mais fininha. Mas você pode bater o level que fica 100%? Como é que é? Você pode bater o level que fica 100%? É igual a água, é uma água, mas a água é mais perfeita que a água não falha, né? Interessante. Normalmente até 4 horas. 4 horas já pode até fazer a instalação do piso, eu acho. Esse aqui eu não sei, eu não usei esse produto aqui. Mas normalmente é essa faixa aí. Tempo.
Maluca. Bem doido. Eu acho interessante demais, né? A química do negócio é... Tá quente aí, Ulisses. Quente, cara. Joguei... Quantos bags já foram? As 8 bags, hein? Ah... Quanto saco? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sacos. Vai ficar niveladaço isso aqui. Vai ficar show. Agora vai enchendo. A parte que nós precisa, o negócio vai enchendo. Nivelado. 100%. Tá quente, galera. Quente. Hoje vai chegar quase 40 graus, né? Por aí. Suando igual cavalo. Vitamino Shop. A loja de suplementos. Uma das que eu mais gosto de comprar é essa aqui. Tem um preço bom também, você vai acumulando pontos, cada compra você vai acumulando pontos. Depois você vem no ano seguinte, você pega esse bônus, pode, eu ganho, todo ano eu pego aí, entre 50 a 100 dólares. Free, de graça, suplementos. Hi, good morning. Olha a quantidade de shake, galera. Ô, oh, velho, esse aqui é muito bom, velho. Salve caramelo. Labrada. Sou viciado esse sabor. Mostra aqui. Ali. Caramelo. Top. Salve caramelo. Muito bom, velho. Você vai pegar um aí? Ah, cara, comigo agora mesmo, velho. Vamos começar a catabolizar isso. Ah, é lá, daqui a pouco mais tarde tem que pegar. Vamos lá. ISO 100. All the way down, right? Thank you so much. É, ISO 100, galera. Que é as marcas mais tops aqui da América. Tá Hydro Whey, que é muito boa essa proteína também. 30 gramas por scoop. 15 gramas de aminoácidos. 8.8 de BCA. Tá $65. De 40 porções. 3.5 libras, 1 quilo, 1 quilo e meio, mais de 1 quilo e meio. Elite, tá 52. A 1 óptimo, 57. A ISO, essa aqui que eu mais gosto de usar. A ISO 100, ISO 100. 59. Por 1 quilo, menos de 1 quilo e meio. Aquele 300 e pouco. A Isopure. Essa é muito boa também, eu gosto. Ou eu uso essa ou o ISO 100. 49. Só que essa aqui dá 1 kg só. É, 1 kg 300 mesmo tanto. Aqui eu vou mostrar os... Suplementos. Os pré-workout, os pré-treinos. Eles não tem tantas opções aqui, tem umas outras marcas que nem tá, nem tem aqui, mas é melhor aquele Venom mesmo que a gente usou lá no treino. Não vai achar ele. Mas aqui ó, C4 é bom. Tem o C4 novo agora que é mais forte. Tá 44. Tem o Dagat Pump. Tá 49. Nitraflex, isso tem no Brasil. Esse aí é bom, uma vez eu tomei ele, não é ruim não. É bom, ele tem. Ele não tem creatina, né? E ele tem um precursor de testosterona também. Ele não tem creatina, eu acho. É, não tem creatina. Pode iniciar aqui também, ó. Pós-treinos. BCA que tem de 29. Esse aí que a gente tá usando, né? É, isso que a gente tá usando. 29. Quantas porções? 30 porções, $29.
Tô muito fã da Animal, não é? É, não é ruim, né? Mas tem outras marcas melhores. Tem um BCA que eu gosto, da Inner. A Inner Armor, muito bom. Sabor bom demais também. Tá 30, não. Mesma quantidade todos eles, tem normalmente na faixa de 30 porções todos. 26, tá mal não, mano? Tá bom. O que mais a gente pode mostrar? Ah, aí não explode aí, galera. Galera, os Fat Burners, os termogênicos, Super HD, eu gosto pra caramba esse. Tem comprimido, 60 cápsulas, tem em pó também. Tá 39. Hydroxycut. É, faz tempo que tá no mercado, 29, esse aí tá ruim. Lipa 6 Black, 39. Ah, da BPI, 26. Termogênico, B4. Ah, Lipocut, esse é bom, ouvi falar que é bom esse aqui. 37. Qual mais? Tem no Brasil Jet Fuel diurético 27, os diuréticos eu vou precisar, hein? X-Pill 22. Nossa. Ah, galera, vou jogar esse aqui logo, vou fazer umas fotinhas e vou levar ele, mano. Isso aí, vamos lá, mostrei um pouquinho, galera, só pra vocês terem uma noção. Jet Fuel também é outro, 43.